Chegou o MK Rastreamentos, rastreamentos para moto, carro e caminhão, tranquilidade que você precisa. Soluções completas para rastreamento de veículos e gerenciamento de frotas. Precisou de revisão? Cadu Carnevale. Freios ABS, airbag, mecânica em geral, elétrica e injeção eletrônica. Aí galera, onde que o ponteiro tá? Vamos que vamos. 6h10 mais ou menos da tarde, vamos chegar lá à noite. Mas vamos que vamos. Daquele naipão, tá ligado? Bora. Deixa, não vai dar pra ver. Tem, rapaziada, tem duas polícias atrás do meu sogro vindo. Agora vai abrir a terceira faixa. Vamos ver o que eles vão aprontar. Ai, ai, ai. Eles estão doidinhos pra podar, agora eles esperam. Não pode podar na faixa contínua. Né, Bruno? Com certeza. Vira só um pouquinho o celular pra lá assim, um pouquinho é coisa. Aí tá bom. Aí tá bom, tá vindo, vai. Tchau, obrigada. Chama! É rural, hein? Mas não pega nós, não adianta. Se nós for fugir, não pega. Não adianta. Só de helicóptero passa por noitada. Bora! É, na estrada. Busão caiu aí, viu? Nossa! Foda, hein? Estamos chegando no trevo de Mauá. Estamos chegando no trevo de Mauá da Serra. Ó, tem uma Porsche ali lá. Apenas, né? Que nem diz o tiozão, como é que é? Pau na Porsche, pau em todo. Não é bem assim também, né? Ele tá zoando, mas a gente tá bastante. Falta 100 km ainda. Vai passar esse trevinho aqui de Mauá e vamos passar a PRF. Certeza que a PRF tá na pista, porque sexta-feira eu tô vindo viajar, certo? E eles vão parar aqui. Você acha que eles vão parar esses caminhões aí? Não vai, né, filho? Vai parar o quê? Eu esqueci de trazer a bomba reserva. Ela tá meio, sei lá, Você acha que com esse combustível dá pra chegar? não sei porque tá meio esquisitão. Ó, ela tá meio. Olha lá, 120, tá ficando louco. Tá ligado? Tô achando estranho. Não sei se o Marcelo vai conseguir ver. Porque é muito bem. Pode cair, pode ser, tem que Eu não é melhor abastecer. não tem combustível.
moto. Os de moto foi parado. Os motos eles chegaram lá na frente Estamos descendo esse cerro cadeado. Já rodamos 100 km. Agora falta mais uns 100 km pra gente poder chegar ao destino. Não sei como que vai fazer, mas depois a gente vê certinho como que a gente faz. Se a gente completa de novo, vê a diferença que deu, né? Que gastou. E é isso aí. Chegamos, galera. Foi meio difícil chegar. Deu algum probleminha nela aí referente à alimentação dela. Ela começou a querer dar uma falhada. Quando ia virar para a direita, ela queria morrer. Aí eu endireitava e acelerava, ela acabava mantendo. Mas chegamos, depois eu vou fazer os cálculos e ver quanto mais ou menos que a gente fez de média com ela, mesmo dando esses probleminhas aí, e tentar ver aí, resolver o que pode ser aí. Tá ligado, galera? Tamo junto, deixa o like e é nóis. Quinta marcha. Ó, tô acelerando. Será que é melhor eu, sei lá, fechar o cantinho do dosador? Tá 2, 3, 4 par. Falar um negócio pra você, viu? Rodar 500, 800 km num tapete é filé. Agora eu quero ver você rodar assim, ó. Mão simples, pá, o bagulho é louco, filho. Estamos agora faltando. A gente já rodou, na verdade, 175 km. Acho que vai faltar uns 25 km aí. Estamos indo aqui de boa. Tomar cuidado com esse pedaço aqui, tem bastante animal, pode cruzar aqui, né? E aí, meio tanque. Eu achei que ia ser mais econômico, mas vamos ver o que vai dar, né? E o que a gente apronta.